jardineira, porque está tão triste. Mas o que foi que aconteceu? Foi a cadeira que caiu do galho, deu dois tiros e depois morreu. Foi a cadeira que caiu do galho, deu dois tiros e depois morreu. Ei, jardineira, vem, vem, jovem. Jovem que triste, é todo teu, é muito mais bonito. Cadeira que morreu, foi jardineira. Thank you.